Chefe, uma tragédia, chefe. O caminhão cegonha tombou. Ai, meu Deus, você já tinha entregue os automóveis? Não, chefe, tava cheinho de carro zero. Ai, meu Deus, o caminhão tem seguro, mas a carga não. Você tá bem? Tô, já liguei pro pronto-socorro, tô na entrada de uma cidade. E os carros? Perda total. Não, o caminhão só tombou, os carros amassaram bem, mas dá conserto. Menos mal, é só mandar outro caminhão recolher os carros e ver o que a gente aproveita, né? Acho que é pior, viu, chefe? Pior por quê? Você sabe o que acontece no Brasil quando o caminhão tomba e esparrama a carga no asfalto, né? Ai, meu Deus!